Próximos. Tudo bem com vocês? Mais ou menos. Qual o problema? Ele. Ele? Não, ele. Desculpa, gente, eu não sei se eu tô entendendo. Espera a sua vez, deixa que eu vou explicar. Tá vendo? Ele não deixa eu falar. Intrigante, mas como tudo isso começou? Eu tava andando e do nada a gente se esbarrou. Aí ele começou e até agora não parou. Calma, gente. Um de cada vez. Qual que é seu nome? Luiz. Os dois são Luiz? Que coisa rara. Não, eu sou Luiz, nem sei quem é esse cara. Não sabe? Achei que vocês dois eram amigos. Não, nem deu tempo de se conhecer. Quer dizer, agora ele mora lá comigo. Entendi. Parece um caso raro de mitose. Nosso Deus. Calma, não precisa ter neurose. Ufa. É só se isolar que tudo vai ficar bem. Então é contagioso? Sim. Meu Deus, vocês falaram